Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo, ó. Vídeo aí que todo mundo gosta, que é de Yamaha, né? Vídeos inéditos aí. A gente trouxe pra montar aí um pistãozinho. Com a moda toda original, galera, o que a gente vai fazer aqui? A gente vai montar aqui um pistão 4mm. Mas não é 4mm dela, não, é 4mm da Fan, da Titan 99. Titan 99, 2000, 2001. É aquele pistão já mais cabeçudo. Então, tem que fazer algumas adaptações para colocar esse pistão aqui. Motorzinho aqui, ó, filé do boi. Então, fica vendo aí como foi a montagem desse motor aí. O bagulho foi louco. Pode começar, garoto. Galera, ó, o cliente trouxe aqui uma Phaser 150. É Phaser, né, Cauê? Phaser 150. A moto inteira original. Origem. A gente vai dar uma preparadinha. Vai ser uma preparaçãozinha básica. O que a gente vai pôr aqui, ó? Vai pôr um pistão da Titan 99, tá? Aí, galera. 15, 4mm. Pistãozinho aí da marca Vini. Pistãozinho bom, filé. Filé. É, só, galera. A gente acabou de fazer a pré-montagem aqui, ó. E o pistão. Não passa na cabeça. Tô com o cilindro aqui, ó. Esse cilindro aqui tá aberto mais 4mm, é da Phaser. Então a gente conseguiu fazer aí a pré-montagem antes de mandar a retífica. Vai ter o cilindro original. Vai ser feita a retífica, certo? O pistão aí 60,5. O pistão tá ali, é tamanho do pistão de 150. O pistão original da Phaser aí, ó. Tá aqui, ó. A moto vai ser álcool, taxada no álcool, tá? Então, ó, pode ver que o pistão tem até um ressalto aí. É, ressalto mais, né? Certo? Pra tirar um pouquinho de cima? A gente vai ter que tirar um pouquinho do pistão aqui, ó. Ó. Lá, galera, montado, ficou assim, ó. Rente. Rente. Ficou rente, tá, entendeu? Aí, galera. Então a gente vou levar... Tomei com urgência dessa moto aqui, galera. Porque o cliente tá precisando dela. Tem que tirar em cima aí, Cal. Vai tirar com as 1mm? A gente vai tirar, dois. Não vai tirar tudo. Vai tirar fazendo, continuando o ressalto. Porque a moto vai ser taxada no álcool, né? Então, vai ser feito esse trampo aí. Porque a moto já tem o cabeçotinho feito. É, o comando, a gente não vai preparar o comando dele. O comando dele vai ser o original. Original aí. Porque a nossa máquina não tem o suporte pra tá prendendo o comando aí. Então, ainda. Não vai ter como fazer. Ainda, né? Ainda não tem como fazer. Suporte para estar tá fixando o comando da máquina lá. Então, galera, é o seguinte: eu vou levar para retífica agora para fazer o trampinho do pistão e fazer a retífica. Aí a gente volta e mostra para vocês como que ficou aí a altura. A gente vai fazer o cálculo de taxa, fazer o cálculo de cilindrada. Então, assiste até o final, aí. Rapaziada. Ó, o pistão acabou de chegar da tornearia. Foi feito o trampinho ali que eu falei pra vocês verem. Ficou bom, ficou taxado. Pistãozinho aí, ó. Ah, da galera. Titan 2000, né? CGzinha 99, Titan 2000. Filé. Ó a taxa, ó. A junta tá aqui já. Ó como que passa, ó. A junta já acabei de reabrir ela. Ó. A juntinha aí. Filé. Acabei de reabrir ela. A moto aqui, galera, mais ou menos pelos cálculos aqui, ó. A moto vai andar aí beirando os 12 de taxa, hein? Cabeçote aqui, ó. Eu fiz uma limpeza aqui no jato, ó. Fiz uma limpeza aqui no jato, ficou zero. Certo? Zero, zero bala mesmo. O comando, galera, como minha máquina não tem suporte pra fazer comando, e o cliente também não optou por enquanto por fazer o comando. Vai deixar o comando original, tá? A gente vai usar o comando aí dela mesmo, original. Vai ser só o pistão 4mm da 2000, né? E não vai usar um comando preparado por enquanto. Vamos ver pra vocês o pistão. A gente vai fazer agora um alívio de peso do pistão. Esse carro que me ajuda em cima do óleo aqui já virou um porogodó. Deixa eu me ajuda aqui quietinho. Ó, vou botar o pistão aqui, galera. Pistão dela, mesmo tamanho, pistão de 150 aí e tal. Pistão de 150, 160, ó. Tudo
57,3, tá? Aqui, ó. Pistão 4 minutos dá 2.000, é 60,5. Certo? Pistão da 2.000, pode ver que tem essas. Essas partes passando aqui do pino, ó. Já o outro não tem, ó. Então a gente vai fazer um alívio de peso aqui, certo? A gente vai tirar essas lateral aqui. Vai dar uma baixadinha na saia aqui também, ó. Igualar a altura aqui da saia. Para não correr risco de pegar lá embaixo no virabrequim, certo? Então a gente vai fazer um alívio de pistão. Vai fazer um aumento de cava, porque futuramente, se for fazer o comando, a gente não precisa aumentar as cavas. Então a gente já vai aumentar as cavas já. A moto vai ser álcool, tá, galera? Vai andar só no álcool a moto. Como a moto é flex, vai andar na injeção original, tudo original, álcool. Não vai mudar nada aqui ainda. Talvez a gente vai mudar só a relação aqui com um peãozinho maior aí. Então eu vou fazer um alívio aqui. Eu já venho pra gente fechar esse motor e ligar ela ainda nesse mesmo vídeo. Fica até o final. Aí, galera, ó. Vou pegar o Rick matando o pistão no flag, olha lá. Tá fazendo aí, Lu? Tá louco, filho? Olha deve... lá, matando o pistão, galera. Na lixadeira, hein? Olha lá. Aqui nós não chamamos lixadeira, nós chamamos torno de mão. Torno de mão. É o torno de mão. Ó. Vai ter nego que vai falar merda, mas pode falar. Isso não existe. Aliviamos o pistão ou não aliviamos, ó? Rapaz. Ó. Arrancamos tudo aqui. Tá? Arrancamos um pouco da saia pra não pegar no virabrequim. Tiramos um pouco daqueles. Mano, o bagulho ficou filé, fi, ó. Ó o pistãozinho, ó. Quase perdeu, ó, o dedo. Aliviou o peso da mão também. É, eu cortei o dedo ali, mas faz parte. As cavas, ó. As cavas aí do bagulho. Caminha top. Filé, hein, galera. Quero ver pegar, fi. Agora a gente vai fazer a montagem já. Vou pôr os anel aqui. E fechar a parte de cima. E vão funcionar essa bagaça pra vocês verem que o bagulho vai ficar louco. E no final do vídeo eu vou falar quantas cilindradas, fazer o cálculo pra mostrar quantas cilindradas que ficou essa moto aqui. Então não pula não, vai até pro final assistindo tudo. Ó, galera, ó, a juntinha passado cola, ó, bonitinho, nem parece que foi passado cola, né? Vai dar risada aí, toma aqui, ó. Toma a taxa do... De novo a taxa. Taxa, né? Toma a taxa aí, ó. Limite, hein, galera, ó. Deixa o comentário aí quem acha que vai pegar no cabeçote. Não vai pegar no cabeçote. Então vai, vamos pôr aqui agora a... Pô, cadê a prisioneira do bagulho? Não tem prisioneira, é mó ruim, mano. Já. Ó, nós vamos tentar pôr o prison break aqui, então vai ter que baixar o motor do quadro, hein? Então pra vai. Tirar foi difícil? Vai, foi e aí? O que vai fazer, Cláudio? Coloca aí, gente. Então, ah, tiozinho. Só um minuto. Marcelo foi embora. Meu Deus, hein? Não repita isso em casa. Peraí, tá fora. Aí, aqui entrou. Aqui entrou. Aí entra mais fácil? Entrou já. Peraí, tava fazendo. Aí é facinho, galera. Viu? Nem precisou desmontar o motor do quadro. Tá vitória antes do tempo. Aí, ó. Aí, não tá. Sobe aqui esses dois aqui. Tá solto já. Tá solto nada, você conseguiu, né? Pode subir eles. Calma aí. Vem. O jogo tá louco aí, galera, ó. Calma aí, coronel. Tá difícil aí, meu. Rapaz, por isso que eu fui tudo, mano. Aí. Vai, tira ele, ergue eles. Ergue eles. Tudo não, não tira tudo não. Ergue tudo, não ergue mais. Vai. Aí, a hora mais, mais um pouco. Aí, ó. Ergue mais um pouco o prisioneiro. Acho que é fácil ser preparador. Não vai mais, bater em cima. Deixa eu colocar ele pra cá, do bagulho. Como é que foi? É, galera, vou dar um trampo, hein? Tá marretado, hein? Tá marretado. Marreta, marreta nela! Marreta! Rapaz, tem arrancado o motor do quadro, hein? Foi. Foi. Aí, rapaziada, não quero ver não dar certo o bagulho. É isso aí, ó. Pode ver aí que o bagulho ficou filé. Zero bala. Daqui a pouco a gente volta aqui finalizar, senão vai demorar muito pra fazer essa montagem aqui, galera.
A gente volta que já pra funcionar ela já. Beleza? Tchau, obrigado. Vocês viram a montagem do motor aí, como foi feita a adaptação? Ficou tudo bom, mano. Filé, tudo legal, tudo bonito. Tudo filé, né? Não. Foi feita aí. Eu quis aliviar uma questão, igual vocês viram no vídeo. Eu achei até cortar o dedo, mano. Fazendo trampo lá, quase perdi o dedo fora, só que pegou de raspão. Quis aliviar aí porque o pistão era muito pesado, né? O pistão dela aqui, ó. O pistão dela já não tem aquelas coisas que da Titan 2000 tem, né? Diferente, então, né? Eu quis deixar bem parecido e mais ou menos o mesmo peso aí. Foi feito aí o rebaixo de 1 mm nas bordas do pistão pra não pegar no cabeçote. Pegar no cabeçote. A moto tá aí, galera. Mais ou menos aí, aproximada aí 12 de taxa. A moto andando só no alto. É só o alto agora. Nunca mais no gasolina, né? Comando original. Mano, o resto do original. O que mudou aqui foi o quê? Foi pistão. Cilindrada, que foi o pistão aumentado, e mudou a taxa. Então essa moto aqui, galera, ela tá com 166 cilindradas. Aumentou em 16 cilindradas. Eu gostei do resultado, a moto ficou bem forte, deu uma diferença bacana, né? Bacana, né? A moto era pra no cabo, mano. Vamos entrar aí. Ligar ela aí. Dá uma vértice. Tá frio, pegou tá. De manhã e alto ainda. Muito frio. Escavamento, Fortuna? Gemoto, quem tá? Gemoto. Aquele gemoto seu lá, filho. Tá com o olito? Bonita moto, filho. Bonita, né? E essa aqui é Factor, né? É igual de Juninho, né? É igual de Juninho, igual aquela vermelha lá que ainda a gente não nem. A gente começou o projeto dela. É, e parou. Mas aí parou aí no meio do caminho daquela Factor vermelha por causa do cliente que ele precisa da moto e o. Pode parar a moto, então tá um negócio meio complicado pra soltar ela aí. Pega não, mas, pau, mas as motos ficou mais da hora que várias 150 montadinha 4 mm, 3 mm. Aqui ó, ficou o mesmo de montar.
uma 150. Se eu pegar uma 150 original, montar um 3mm na 150 e pôr com essa moto aqui, ó, na 150 sem fazer comando, igual tá aqui, ó, do original, a 150 acho que toma. Toma, né? Toma. Ah, toma. Toma que a moto ficou da hora. 153mm original não sobe no cabo, não, aqui só o bagulho. Mas só que a moto tá com o original, ela corta muito rápido, né? Curtinha as partes. Então é isso aí. Tem que deixar pelo menos uns 100 mil likes. 100 mil likes, hein, galera. Vamos ver se vocês conseguem. Não vai trazer mais Yamaha, não. É o NEP, não. É lógico. Ó, e aqui embaixo tá o canal do Pina e o meu segundo canal. E os escape, Rick? Tá os dois canais aí e os escape da nossa escape. No Mercado Livre, Ricão? Você então, vai pôr ainda? É, esses escapes aqui, a gente vai ter que mandar por transportadora, se for vender pelo Mercado Livre. Então, é, ainda, eu não fechei nada com transportadora ainda. Então, eu já criei um anúncio já, mas não está disponível ainda para compras ainda. Compras, sim. Tá? A gente vai tentar negociar com alguma transportadora aí para estar entregando aí no Brasil inteiro esses escapes. Aí, galera. Então, chegou esses modelos 969. Aqui. Ah, mas faltando 1, 2, 3, 4, 5, 4, estão ali, né? Estão ali, sim. É, chegou dois de cada, né? 260, 250 injetada e 250 carburado. Mas aquele lá com o logo da Altigira é da hora, né? Ah, mas aquela fez só para coisar, só. Depois lá fica na foto daquele jeito. Vai ficar da hora, galera. Essa frentinha aí é top. Top, galera. Olha o próximo da cor, ó. O que é top, ah, mesmo. É filé, mano. É bonito mesmo. Bonitão, né, Pina? Bonitão igual eu? Ó, galinho, ó. Ó, galera, ó. Top, top, top. Uma embaladinha bonitinha, ó. Então é isso aí. É isso aí, galera. Deixa o like, se inscreve lá no canal do Pino, no meu canal. Aí, galera, se inscreve lá, hein. Ó, meu canal tá chegando aí, beirando uns 10 mil já, hein. É verdade, vamos, né? Chegar 10 mil aí no meu canal, e chama Fuçadas Alto Giro. Aí, galera, procura lá, hein. Beleza, galera? É nóis. É isso, valeu, até o próximo vídeo.